é a novíssima ciclovia da Avenida Rebouças. Conecta a ciclovia da Faria Lima com a ciclovia da Avenida Paulista. Uma simples faixa no chão já faz toda a diferença para quem se locomove de forma ativa na cidade. Maravilha! Tem para todo mundo! Continuam as duas pistas para os automóveis, o corredor de ônibus e os ciclistas. Na boa! Esta é uma ciclovia que resolve problemas antigos da cidade de São Paulo. Ela facilita o ciclista a subir o espigão da Avenida Paulista. A largura da faixa está no limite e acomoda muito bem as outras duas pistas de automóveis e a pista do corredor de ônibus. Ainda faltam os tachões, fundamentais para os automóveis não invadirem a ciclofaixa. Esse é um esforço para compartilhamento. Essa infraestrutura como um todo vai requerer mais construção de cidadania. É motociclista no corredor de ônibus, ciclista na calçada, na contramão, motorista jogando o carro em cima, espremendo na ciclovia. Mas tudo isso é um problema bom, porque é da convivência no espaço público que se solidifica a cidadania.